Graça e paz. Eu não sou um cego, mas eu estou vendado agora. Uma vez Deus disse ao profeta Isaías que pregasse nu em frente do templo. Ele queria dizer para o povo que a nação de Israel estava nua diante dele. Esta semana eu fui mais uma vez um fracasso diante do Senhor. E eu fui conversar com Ele. E o Senhor falou: ao meu coração, exatamente como se eu fosse um cego, eu hoje não estou podendo ver o auditório, eu não sei quantas pessoas tem aqui. Eu pedi ao Eric que me conduzisse, porque realmente os meus olhos estão vendados, eu tenho uma outra cortina por baixo. Eu não vejo nenhuma luz. E é difícil viver como cego. É muito difícil não saber o que está acontecendo. Desde o início desta reunião, que eu estou sentado ali, de olhos vendados, ouvindo tudo, mas não vendo nada. É uma experiência desagradável. Há um amigo lá em Corrente, no Piauí, João Antônio. Ele teve glaucoma e ele perdeu a sua vista. E ele disse: eu vivo numa escuridão terrível. São trevas concretas. Você pode pegar nelas. Eu convivi com o pastor Jonas Dias Martins, que teve glaucoma. Ele não perdeu totalmente a visão. No início ele ainda via alguns vultos. Mas ele disse: é difícil você viver sem enxergar. Milton, o poeta inglês, escreveu um livro, O Paraíso Perdido. Ele era um cego. E esta semana eu tive uma experiência
de ir da terra da insignificância para o paraíso perdido. A terra da insignificância era a minha pátria. Mas há um paraíso que foi perdido. Neste paraíso, o homem perdeu a visão. Ele deixou de enxergar. Ele passou a ser cego, não cego fisicamente, mas cego espiritualmente. Naquela viagem, eu tomei um barco de madeira. Era um barco reforçado. Aquele barco singrava as águas. Eu ouvia o barulho e o vento soprava. O meu olfato, como cego, é muito aguçado. Eu sentia o cheiro das algas. Eu escutava o canto dos pássaros do mar. As pessoas diziam: mas que lindo. Mas eu não via nada. Era escuro. Tudo escuro. Quando eu saía do meu camarote, ficava na porta esperando que alguém generosamente me conduzisse até o salão, onde tomava refeição. Todos conversavam. Muitos riam. Contavam histórias que eu escutava e falavam de coisas bonitas que eu não podia ver. Ah, se eu pudesse ver. Como será ver? Como será enxergar? Como será ver as coisas? Eu não tenho noção de ver as coisas. Eu nasci cego. E as pessoas ainda zombam de mim, ceguinho. Olha o buraco aí, ceguinho. Enquanto viajávamos, uma grande tempestade começou naquele mar. As ondas eram altas porque o barco subia e descia. Era jogado para um lado e para o outro. O vento era forte, eu escutava. Alguns gritos, socorro. Que coisa terrível. Socorro. O que estará acontecendo? As trevas eram grandes, eu não podia enxergar. De repente, um estrondo. Parece que o barco virou. Gritos, gritos,
socorro. E a água entrou, e eu me vi dentro da água. Eu não sabia se estava dentro, se estava fora. Onde eu estava? Era muito escuro. Não tinha nenhuma orientação. Eu nunca fui bom nadador. Eu nasci no Nordeste, numa terra seca. Não tinha rios profundos. Nunca aprendi a nadar. Não havia piscina lá naquela época. Tentava, me debatendo como um cachorro, procurando manter o meu nariz fora d'água. A água era fria. Eu não podia demorar muito tempo, ia morrer de hipotermia. Era um mar grande. Agora eu percebia que eu estava do lado de fora, porque a onda passava por cima de mim. Eu vi que eu ia morrer. Alguma coisa passou perto e eu agarrei. Parece um pedaço de pau. Talvez uma tábua daquele navio, daquele barco. Eu segurei e ergui um pouco o corpo e me apoiei naquela tábua. Eu estava seguro ali e respirava, ofegante, e a água era fria, gelada. Eu não sabia o que estava acontecendo. Os gritos pararam. Quase não se ouvia os gritos de socorro. O que está acontecendo? Eu já vi falar que tubarão come gente. Não, mas ele não come gente, ele morde as pessoas porque ele pensa que são tartarugas. Eu fiquei com medo. E as horas se passavam. E era escuro. E era frio. E as ondas, o movimento das águas eram fortes, ia e vinha, e o vento soprava, e eu estava abandonado naquele mar. Passaram-se horas, e eu cansei, minhas mãos se afrouxaram. A hipotermia também já estava tomando conta. E eu soltei. Eu soltei aquela madeira. E quando eu soltei, o instinto da vida, porque eu afundava, eu tentei tornar a superfície. Quando, não sei de onde, o que aconteceu, mas alguma coisa chegou perto e uma mão me segurou pela roupa. Eu já estava quase desmaiado e me colocou num chão de madeira.
Ali fiquei deitado, quase desmaiado, inconsciente. E ouvi uma voz. Náufrago, você teve sorte. Eu sou um pescador. Estou aqui na minha jangada. Eu não conseguia falar. Parece que ele tinha umas redes. Ele jogou em cima de mim para tentar me aquecer. E aquele velho marinheiro disse: dorme, dorme, porque o vento vai nos levar para a praia. A vela está içada. Descansa. Vamos demorar um pouco ainda, porque eu tinha entrado muito no mar. Eu agora sonhei. Antes eu estava num barco e o barco estava no mar. Depois eu fui jogado do barco no mar e eu estava no mar e o mar estava querendo entrar em mim. Eu não queria que o mar entrasse em mim. Porque se ele entrasse em mim, eu afundaria e morreria. Agora, eu estava numa jangada, e a jangada estava no mar, e o mar estava zangado, e eu estava dormindo, sonhando com o paraíso perdido. Então, aquele velho marinheiro, aquele pescador, começou a recitar Isaías 42. Abra sua Bíblia. Eu não posso recitar este texto. Eu não sei de cor. Mas aquele velho pescador sabia. Eu vou pedir que algum mensageiro que esteja por aí comece a ler no versículo 1 até o versículo 9, primeiro. Eis aqui o meu servo, a quem sustenho, o meu escolhido, em quem a minha alma se compraz, pus sobre ele o meu espírito, e ele promulgará o direito para os gentios. Não clamará, nem gritará, nem fará ouvir a sua voz na praça, não esmagará a cana quebrada, nem apagará a torcida que fumega. Em verdade, promulgará o direito. Não desanimará, nem se quebrará, até que ponha na terra o direito, e as terras do mar aguardarão a sua doutrina. Assim diz Deus, o Senhor, que criou os céus e os estendeu, formou a terra e a tudo quanto produz, que dá fôlego de vida ao povo que nela está, e o Espírito aos que andam nela. Eu, o Senhor, te chamei em justiça, tomar-te-ei pela mão e te guardarei, e te farei mediador da aliança com o povo e luz
para os gentios, para abrires os olhos aos cegos, para tirares da prisão o cativo e do cárcere os que jazem em trevas. Eu sou o Senhor, este é meu nome. A minha glória, pois, não a darei a outrem, nem a minha honra às imagens de escultura. Eis que as primeiras predições já se cumpriram, e as novas coisas eu vos anuncio, e antes que sucedam, eu vo-las farei ouvir. De quem o senhor está falando, senhor pescador? Quem é esta pessoa? Este é o servo sofredor. Mas quem é o servo sofredor? É um mendigo. É o mendigo que veio ao mundo para fazer descortinar o paraíso perdido. Ele abre os olhos aos cegos. Ele dá luz ao que anda nas trevas. Isto era no meu sonho. Isto era um sonho. Eu sou cego. Eu não consigo ver. Mas ele fala. Ele falou que tem alguém que vem abrir os olhos dos cegos. Será que este homem vai me levar para o paraíso perdido, onde há uma pessoa, o servo sofredor, o mendigo de Deus, que se interessa por um cego? Mas ele diz aí, de novo no versículo 7. Para abrires os olhos aos cegos, para tirares da prisão o cativo e do cárcere os que jazem em trevas. Tenho esperança. Para abrires os olhos aos cegos. Para abrires os olhos aos cegos. Eu sou cego. Eu não vejo o que está na minha frente. Eu preciso conhecer essa pessoa. Ele vem para abrir os olhos dos cegos, e ele não falará nas praças, ele não gritará, ele não vai reivindicar nada. Onde eu vou encontrá-lo? Isso era o meu sonho. Depois, ele continuou falando do 10 ao 20. Cantai ao Senhor um cântico novo, e o seu louvor até as extremidades da terra. Vós, os que navegais pelo mar, e tudo quanto há nele. Vós, terras do mar e seus moradores. Opa, para, para. Vós que navegais pelo mar, que mar é este? Este mar é aquele que existe e não existirá mais. No reino do paraíso perdido, não existe mar. Existe rio e existe água, mas não existe mar. A terra não terá mar. E a terra não será mar. Vós que navegais neste mar revolto, sem saber para onde vais, tendes que observar isto. Cantai
Cantai. Por que cantai? Porque há esperança para que os olhos vejam. Mensageiro, continue lendo. Alcem a voz o deserto, as suas cidades e as aldeias habitadas por Quedar. Exultem os que habitam nas rochas e clamem do cimo dos montes. Deem honra ao Senhor e anuncie a sua glória nas terras do mar. O Senhor sairá como valente, despertará o seu zelo como homem de guerra. Clamará, lançará forte grito de guerra e mostrará sua força contra os seus inimigos. Por muito tempo me calei, estive em silêncio e me contive, mas agora darei gritos como a parturiente, e ao mesmo tempo ofegarei e estarei esbaforido. Os montes e os outeiros devastarei, toda a sua erva farei secar, tornarei os rios em terra firme e secarei os lagos. Guiarei os cegos por um caminho que não conhecem, falosei andar por veredas desconhecidas, tornarei as trevas em luz perante eles e os caminhos escabrosos planos. Estas coisas lhe farei e jamais os desampararei. Tem esperança. Ele diz aí que ele guiará os cegos. Repete, mensageiro 16. Guiarei os cegos por um caminho que não conhecem. Falosei andar por veredas desconhecidas. Tornarei as trevas em luz. Ha! Tornarei? As trevas em luz. Oh, o que é isto? O que é luz? Eu nunca vi luz. Tornarei ao quê? As trevas em luz perante eles. E os caminhos escabrosos, planos. Estas coisas lhe farei e jamais os desampararei. Tem esperança. Continua, mensageiro. Tornarão atrás e confundir-se-ão de vergonha os que confiam em imagens de escultura e as imagens de fundição dizem: vós sois nossos deuses. Surdos, ouvi, e vós cegos, olhai para que possais ver. Quem é cego como o meu servo, ou surdo como o meu mensageiro, a quem envio? Quem é cego como o meu amigo, e cego como o servo do Senhor? Tu vês muitas coisas, mas não as observas, ainda que tenhas ouvidos abertos, nada ouves. Ah, que paradoxo. O Senhor vai me dar luz para eu ver. Eu vou ver e o Senhor vai me tornar cego. Como é isto? Quem é cego como meu servo? Eu não entendo o que o Senhor está falando. Eu estou confuso no meu sonho. Aquela voz mansa falou outra vez, lá em Isaías 50, 10 e 11. Quem há entre vós que tema o Senhor e que ouça a voz do seu servo? Aquele que andou em trevas sem nenhuma luz, confie em nome do Senhor e se firme sobre o seu Deus.
Eia, todos vós que acendeis fogo e vos armais de setas incendiárias, andai entre as labaredas do vosso fogo e entre as setas que acendestes. De mim é que vos sobrevirá isto, e em tormentos vos deitareis. Eu não entendi. Ele fala de visão e fala de cegueira. Ele fala de cegueira e fala de visão. Ele fala de que vai dar luz aos cegos e vai fazer com que o que tem a luz seja cego. Ele vai dar luz ao que não vê para que veja, mas não vê imagem de escultura. Não vê pau feito Deus, o barro, como se fosse algo especial, mas vê o que não é visto, vê o invisível. Não é para ver o concreto, é para ver além da terceira dimensão. Ah, é isto. Quer dizer que eu sou cego, ele vai me dar luz, e depois, com a luz que ele me der, eu não vou ver o que é visível, eu vou ver o que eu não posso ver. Eu serei cego para aquilo que é visível, vendo o invisível. É por isso que as pessoas vivem acendendo fogo, elas usam tochas na sua oração, na sua igreja, e elas andam no meio das labaredas, das tochas que acendem, porque não sabem confiar. Onde você está, ceguinho? Eu estou deitado na jangada. E onde está a jangada? Está no mar. Mas o mar não pode lhe derrubar, porque você está nessa jangada e eu estou aqui. Você já viu que quem está em Cristo é nova criatura? Você não pode se salvar segurado naquela tábua. Você não podia se salvar nadando. Eu lhe apanhei e lhe coloquei em mim, na minha jangada. A minha jangada é a cruz, onde você foi colocado comigo. Agora, você está em mim, e eu estou no mar. O mar não pode te tragar, porque você está em mim. Você é meu. Eu te achei no meio do mar. E eu te dou uma visão diferente das outras visões. As pessoas querem ver o que tem na natureza. Elas querem ver os belos edifícios que foram construídos pelos homens que meu pai criou. O senhor tem um pai grande assim? Meu pai criou tudo. E ele criou a luz e fez as trevas. Velho marinheiro, o que é que eu preciso fazer? Ele riu e eu escutei, eu não vi a sua face. Ele riu e disse, eu já fiz tudo. Você estava morrendo. E eu lhe apanhei. Coloquei na minha
jangada, você está comigo e eu estou com você. Você está em mim e eu estou em você. Você permanece comigo e eu permaneço com você. Você é meu e eu sou seu. Você está seguro. Não são as suas obras, ceguinho. Não é a sua fidelidade. Mas o senhor está me chamando de ceguinho, como as pessoas do mundo me chamavam, me zombando. Não. Carinhosamente eu te chamo de ceguinho para que tu saibas que nunca serás mais do que um ceguinho. Tu és um ceguinho que vais ver, mas tu vais ver não o que tu queres ver, tu vais ver o que eu te vou mostrar. Então ele me levou para Hebreus capítulo 11, versículo 1. E me definiu o mistério da visão. Ora, a fé é a certeza das coisas que se esperam, a convicção de fatos que se não veem. Como? Ora, a fé é a certeza de coisas que se esperam, a convicção de fatos que se não veem. Como? O que é fé? Você não sabe, mensageiro, o que é fé? É a certeza de coisas que se esperam, a convicção de fatos que se não veem. Isso não é absurdo? Se você tem certeza daquilo que você espera, então você tem certeza daquilo que você não vê. Porque se você espera, você não vê. Se você vê, você já não espera. E o que é que eu preciso ver? Você precisa ver o que é fé. É a convicção dos fatos, que não são palpáveis, que não são vistos. Eu tenho convicção de que aqui nesta sala tem gente. Eu escuto. Apesar do silêncio profundo das pessoas, porque eles estão achando que eu estou fazendo um teatro. Vocês estão redondamente enganados. O Senhor está falando com cada um que é cego e prefere ver o caminho das Índias e gasta o seu tempo olhando para uma janela de vidro que está ligada ao mundo da insignificância. E elas ficam horas e dias e semanas e meses e anos presas ao que está acontecendo no mundo da insignificância. Mas elas acham que estão se entretendo. Elas acham que estão se divertindo. Elas acham que aquilo vai satisfazer, aquelas informações todas vão satisfazer a sua alma vazia, sedenta,
Nada neste mundo satisfaz o vazio que há dentro do coração, senão eu mesmo. Sabe o que ele me disse? Lá em João capítulo 8, versículo 12, ele me falou: de novo lhes falava Jesus, dizendo: eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, pelo contrário, terá a luz da vida. Paradoxo, de novo, ele é cheio de paradoxos. Luz da vida. Quem me segue não andará em trevas. Eu sou a luz do mundo. O mundo está em trevas. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Quem é a luz da vida? Ele me levou para João 1, de 1 a 4. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele, nada do que foi feito se fez. A vida estava nele, e a vida era a luz dos homens. A vida estava nele, e a vida era a luz dos homens. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Onde eu posso encontrar esta luz? Eu já lhe disse, eu sou a luz. Se você está comigo, você tem luz e tem vida. Você tem vida e tem luz. Eu te dou uma visão, a visão que vai além, muito além do horizonte. Eu te dou uma visão que tu vês as coisas que não são vistas como se elas fossem vistas. Acordei do meu sonho, e aquela voz mansa pôs a mão em cima do meu peito, que já estava um pouco quente por causa das redes de pescar que estavam me cobrindo, e ele pôs a mão em cima e disse: estamos chegando na praia. Ali na praia, você vai ver muitas coisas. Ali tem muitos coqueiros, muitos animais, muitos lugares, muitas coisas bonitas do paraíso, não mais perdido. Porque para você ele não é perdido. Você está em mim e eu estou em você. Eu estou no mundo em você, mas o mundo não pode estar em você, porque você está em mim. Eu é que estou no mundo. Você está na jangada e o mar não está em você. Mas a jangada está no mar. E o mar não pode agora entrar sobre você.
porque você está comigo, você é meu e eu sou seu. Descansa. E quando nós chegamos na praia, ele levantou as suas mãos e colocou nos meus olhos. E eu vi alguma coisa assim. Parece que é luz. Isso que eles falam que é luz. Luz. Mas era ainda embaçado. Eu não conseguia enxergar direito. E então, ele fez outra vez um lodo, passou nos meus olhos. Ele cuspiu com a sua saliva. E eles estavam fechados. Eu ainda não conseguia enxergar. E ele disse: veja. Veja a minha face. És tu? Eu não estou te vendo. Onde tu estás? Eu não lhe disse que você ia me enxergar, mas eu não estou te vendo, eu estou vendo só um quadro, paredes. Você não me vê, é porque você está olhando apenas com estes olhos que eu acabei de te curar. Mas você precisa me enxergar, e sabe aonde você vai me ver? Você será meu discípulo se você amar. Quando você estiver amando, você vai me enxergar. O vínculo da perfeição é o amor. Sabe o que foi que eu disse para Pedro? João 21, 15. Depois de terem comido, perguntou Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de João, amas-me mais do que estes outros? Ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que te amo. E ele lhe disse: apascenta os meus cordeiros. Pedro havia negado a mim 3 vezes. Ele disse que não me conhecia, e de fato, ele realmente não me conhecia. Ele tinha andado comigo durante 3 anos e meio, mas ele não me conhecia. Naquele tempo não tinha telefone para tocar. Pedro me negou. Pedro me negou. Mas eu olhei para ele. E ele passou a ver. Ele se arrependeu. Ele estava na beira da fornalha
à beira de uma fogueira se esquentando do frio, junto com algumas pessoas que comentavam a meu respeito, e ele me negou. Ele disse que não me conhecia. Ele disse que jamais tinha andado comigo e espraguejou. Ele falou mal, mas quando eu olhei para ele, ele saiu chorando amargamente. E eu deixei que ele fosse. Depois eu fui para a cruz. Lá na cruz, eu atraí Pedro, atraí João, atraí Tomé, atraí você também. Você estava comigo naquela cruz, mas eu não tinha nascido ainda, mas você já fazia parte dos meus planos. Então, eu fui para a cruz e derramei todo o meu sangue. O último momento foi a estocada daquele soldado no meu coração, para que as intenções do pensamento de Pedro pudessem ser reveladas. Pedro tentou fugir para a Galileia. Ele não queria ser mais o que eu queria que ele fosse. Então eu fui atrás dele, lá no lago. Enquanto ele pescava, eu preparei uma ceia para ele. Peguei um peixe que ele não viu. Preparei o peixe e deixei um braseiro, igual àquele que ele estava lá no dia da traição. E ele então veio, e eu sentei-me com ele, e nós começamos a conversar. Então eu perguntei para ele a pergunta básica: tu me amas, Pedro? Só que eu usei um verbo para ele. Eu disse para ele que, perguntei para ele se ele me amava profundamente como eu amava ele, se ele me amava com aquele amor que eu tinha por ele, o meu ágape. E ele disse para mim que ele só tinha por mim uma grande amizade. Mas mesmo assim eu disse: cuida dos meus cordeiros, os meus cordeirinhos. Então, ele foi para o verso 16. Tornou a perguntar-lhe pela segunda vez: Simão, filho de João, tu me amas? E ele lhe respondeu: sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: pastorei as minhas ovelhas. Eu fiz a mesma pergunta, usando o mesmo verbo. E ele respondeu da mesma maneira, usando a mesma expressão: eu só tenho por ti uma grande amizade. Então eu fui um pouco mais adiante e falei com ele no verso 17. Pela terceira vez Jesus lhe perguntou: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro entristeceu-se por ele lhe ter dito pela terceira vez: tu me amas? E respondeu-lhe: Senhor, tu sabes todas as coisas, tu sabes que eu te amo. Jesus lhe disse: apascenta as minhas ovelhas. Agora ele ficou bem triste. Como triste eu fiquei quando ele me traiu três vezes. Mas eu não joguei na cara dele que ele havia me traído. Eu simplesmente mudei o verbo. Eu disse: Pedro, já que tu tens por mim apenas uma grande amizade, então cuida das minhas ovelhas a si mesmo, porque eu vou derramar o meu amor com o Espírito Santo no seu coração. E você será um pescador de homens.
E ele disse: você está me vendo? Eu digo: estou te vendo agora. Eu estou te enxergando. Ele curou os meus olhos para que eu vivesse pela fé, para que eu não enxergasse vocês, mas enxergasse apenas Ele, no seu amor. Mensageiro, termina. Leia Colossenses capítulo 3, verso 13 e 14. Suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos mutuamente. Caso alguém tenha motivo de queixa contra outrem, assim como o Senhor vos perdoou, assim também perdoai vós. Acima de tudo isto, porém, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Irmãos, o que vai identificar se nós vemos ou não vemos o Senhor é, acima de tudo isto, que vos ameis. Ninguém aqui é perfeito, ninguém aqui pode expressar a sua própria capacidade para se salvar. Mas todos nós fomos apanhados no mar revolto. E naquela hora que o Senhor terminou de falar comigo, Ele me mostrou que eu estava no colo dEle. Deitado no seu colo. Ele passando a mão sobre a minha cabeça. E isto aconteceu hoje. Eu peço que vocês tenham cuidado com a gripe. Que vocês lavem bastante as mãos. Que vocês não se beijem agora, nesses períodos do pique da gripe. Hoje nós tivemos o Dr. Gerson aqui falando, professor da universidade, dos riscos desta enfermidade. Nós vamos ter cuidados, mas nós vamos viver pela fé. Nós vamos viver confiados no Senhor. Mas eu gostaria que você, quando chegasse a comida em casa, a laranja que você comprou, lave com sabão. Faça a sua parte. Faça a higiene. Peço que as grávidas não venham aos cultos durante este período. E não tragam crianças menores de 5 anos. Que vocês que tem problemas nos pulmões ou alguma doença de problema imunológico, também se resguardem o máximo possível. Não fiquem dando sopa ao azar. Não vão para shopping. Mas o que, que eu vou ficar fazendo em casa? Tem um livro aqui que pode ajudar aos cegos enxergarem. Ele disse que este livro é luz para os meus pés e é lâmpada para o meu caminho. Igreja de Jesus Cristo,
Nós estamos nos últimos momentos para chegar na praia. Não podemos brincar. Perdoa-nos, Senhor. Perdoa-nos pela nossa falta de visão. Porque nós temos tergiversado, nós temos feito coisas que não te agradam. Perdoa-nos. Queremos pedir que o Senhor nos conceda do colírio para os nossos olhos, a fim de que vejamos além da letra, a fim de que vejamos além das realidades físicas, que nós possamos te enxergar. Senhor, desperta essa igreja. Dá a esta igreja, e não somente esta igreja que eu estou falando, esta igreja daqui, mas esta igreja tua, esse teu povo espalhado por todo este planeta Terra, por todo este mar revolto, Senhor. Pai, tira a catarata dos olhos de todos nós, para que nós possamos ver a tua pessoa. A turma da internet, que são centenas e talvez milhares nas suas casas, e que agora aproveitam esse momento aqui em Londrina para estar nos seus lares assistindo. Senhor, desperta e dá-nos visão espiritual. Dá-nos a visão de Isaías, que viu o teu trono, que viu as brasas vivas do teu altar. Santifica a nossa boca, purifica os nossos ouvidos, limpa os nossos olhos, tira todos os obstáculos de nossa mente e faz-nos um povo inteiro, sem esquizofrenia, sem medo, sem legalismo, sem nenhuma crítica com a vida daqueles a quem tu tens amado. Fazes esta obra, Senhor. E eu quero te agradecer, porque tu abriste os meus olhos para que eu visse as maravilhas do Senhor. Bendito seja o Senhor Jesus Cristo. Amém. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.